meus amores, sejam todos muito bem-vindos, gente. Aqui quem fala é Iral, vim trazer novidades para vocês agora da Show de Look. Minha gente, moda boutique, peças extremamente elegantes aí para vocês comprarem com preço de atacado, tá? Você que tá procurando aí não sabe onde achar, então se prepara, minha gente, que eu achei aqui para vocês. Eu tô aqui na Show de Look, tá? Eles ficam aqui no Moda Center Santa Cruz. A coleção de final de ano, minha gente, tá um arraso, tá? A coleção tá perfeita, peças na alfaiataria, tem peças, tem vestido conjunto, muito perfeito, que eu tenho certeza que vocês vão amar. Eu vou passar já o cartãozinho pra vocês, eles ficam aqui no setor azul, no bloco 1, loja 4, mas eles têm também lá no setor verde, na rua M, box 118 e 120. Tem o Instagram aí, tudo direitinho pra vocês. Porém, eu vou deixar o número para vocês solicitar o catálogo, tá, minha gente? Na descrição do vídeo, que vai ser um outro número, porque esse daqui é mais para outro atendimento, mas o atendimento online eu vou deixar para vocês lá na descrição, tá certo? O link e também o link do Instagram. Bora lá, gente. Eu tô aqui com o atendente, né, o vendedor, que é o John, que ele vai... Olá, tudo pessoal. Bom, John? Vem pra cá, pra luz te proporcionar um pouquinho mais, né? Dá pra ver melhor. Pronto. Gente, ele vai mostrar um pouquinho, né, John, das novidades. Isso mesmo. Novidades que a gente já tem pra Natal, pra o fim de ano. Né? Já temos aqui muitos conjuntos, vestido, calça, cropped, blusa. Temos vários estilos aqui já na Show de Look. Perfeito, John. E tem peça super sofisticada, viu, minha gente? 10 peças ele já está enviando, né, John? Para todo o Brasil e fora do Brasil. Com certeza. Com um valor muito bom, tá certo? A partir de 10 peças a gente está enviando por transportadora, excursão, correios. Então, você que ainda não fez seu pedido, corre. Já garanta suas novidades. Perfeito. Vamos embora, gente. A gente vai começar mostrando, meus amores, esse cropped. Que, minha gente, por si só, ele tá um arraso, né? Não precisa de muita coisa pra falar dele, porque só mostrando ele já mostra a perfeição. Super lindo. Ele é um tecido, um tipo um crepe seda. Maravilhoso. A qualidade do tecido, você vê, sabe? É muito perfeito. Aquela peça premium pra vocês arrasarem nas vendas. E o bom daqui da Show de Look é o preço, viu, minha gente? Diz aí, John, qual o valor desse cropped? O cropped tá de R$45 no atacado. Gente, 40. Tem uma amarração atrás, né, John? Ah, tá, pessoal. Olha que lindo. Minha gente, que perfeição, amigo. Babado. Ele tá muito lindo. Tem outras cores dele? Tem outras cores. A gente tem muitas cores que tá aí na tendência. Nude, fúcsia, vermelho, branco. Aí, no caso, ele tem tamanho ou são tamanhos únicos, tamanho esse daí? Do P ao G. Do P ao G. Agora, olha só como ficou perfeito com essa calça alfaiataria. Ela tem detalhe com botões aqui que dá pra você usar ela tanto flare como ela como está aqui no manequim, tá? Ela veste divinamente bem, gente. Numa alfaiataria premium, como eu sempre falo pra vocês, não é qualquer alfaiataria, tá? Você vê a qualidade que é diferenciada. Tem bolsinho na lateral. E qual o valor das calças, John? R$68 na atacado. Gente, R$68. E olha a qualidade. Se você comprar essa qualidade dessa alfaiataria, você vai ver que tem um diferencial em outras alfaiatarias que vocês encontram um pouco mais barato, tá? R$68 e vale muito a pena. Tem short também, que você, caso prefira o short, também tem, tá, minha gente? Tem outras cores. Qual o valor, John? Esse short tá de R$50. É um short muito conhecido por todos, né? O short de Zara. Claro, gente. Estilo, ele tá perfeito. E ele tem outras cores também, PMG, né? PMG, isso? Perfeito. Bastante. Agora, olha esse modelinho de crop que ele chegou. Ele tem uma, tipo, uma pegada mais justinha aqui. E aqui ele fica mais soltinho, gente, com detalhe em strass. Na parte da alça, minha gente, que é isso? É muita perfeição e muita elegância, né? Muito delicada também essa parte aqui da alça, ó. Que ela é toda na pedraria, gente. A coisa mais linda. Qual o valor dele, desse crop? Ele fica de R$42. R$42, gente. Tem ele em várias cores. Ele é tipo um cetim, tá? É tipo uma seda. É bem gostoso o tecido dele. Tem também modelos de vestido agora para o Natal, Ano Novo, minha gente. Esse daqui também é no tecido alfaiataria, né? Isso, alfaiataria. Muito perfeito. R$60 no atacado. R$60. Minha gente, vocês precisam ver ele no corpo. Eu vi ele já lá no Instagram da Top Chic. E ele é muito bonito mesmo, tá? Fica muito bonito no corpo. Ele dá aquela modelagem perfeita, tá bom? Aí tem essa blusa, minha gente, que não é qualquer blusa. Eu acho que não tem dela ali, mas eu vou mostrar ela aqui na vitrine. Essas pedrinhas aqui, ó. Isso aqui é tudo pedrinha, gente.
Pedrinha é a coisa mais linda do mundo. É uma camisa muito perfeita, feminina, tá? Ela ficou perfeita também com a calça em alfaiataria. Qual o valor da camisa, John? Ela tá de R$100, todos os tamanhos. PMG e todas as cores também. Perfeito. E a calça? A calça fica de 78. 78. E vocês podem perceber que a própria riatazinha da calça, ela tem tipo a pinça. Ela pega como se fosse uma peça só, né? Ela é muito bonita, gente. É muito perfeita. Eu amei essa calça. Agora, olha só, isso é um conjunto, né, amigo? Não é qualquer conjunto. Tem aqui a parte flare com detalhe, uma fenda na parte da frente, ó. Também num tecido alfaiataria. Ou é um macacão, amigo? É um conjunto. É um conjunto mesmo. Gente, esse é o detalhe da calça, ó. Essa parte daqui de baixo, que eu tô vendo assim, é da calça. E o crop desse aqui de cima. Que coisa mais linda, gente. Qual o valor, amigo? Por apenas R$108. Gente, é as duas peças, né? R$108. Vocês depois podem tirar depois, botar só o cropped pra vender, só a calça pra vender, mas eu tenho certeza que vocês vão vender o conjunto todo, né, João? Com certeza, tá muito, muito lindo. Tá muito perfeito, super elegante. Além do mais, olha a elegância também desse conjunto, que já é um cropped também com detalhe em pedraria. Eu vou focar bem pra vocês o detalhe da pedraria, gente. Olha que linda. É toda essa parte de cima e a parte de baixo aqui, ó. E a saia, ela é toda longa, também num tecido, numa alfaiataria, super linda e elegante. E o detalhe, viu? Ele vem com um bojo, a parte do cropped. Qual o valor desse daqui, João? R$108 também. R$108. Aquele também vem com bojo, né? O cropped, isso, né? Isso mesmo. Gente, os cropped, a maioria vem com bojo, então é super legal. Esse aqui também tem. R$108 também nesse conjunto aqui, gente, o preço é atacado, tá? Agora, para tudo nessa camisa. Pessoal, vocês já imaginaram esse look aí para vocês no fim de ano? Que elegância, né? Só vai dar vocês, gente, porque tá muito perfeito. Além de ter esse detalhe, né, de aplicação na blusa, assim, detalhe tanto da manga quanto na parte da frente, tem esse detalhe em pedraria também, ó. Ela é super delicada e super arrumada, minha gente. É muito perfeita. Amei, amei. O tecido é um tecido como se fosse uma seda também, tá? Um crepe seda bem gostoso. E o short, ela, esse detalhe é no short, John? Isso mesmo, no short. Gente, que perfeito, ó. Essa parte que parece ser um cinto em pedraria, gente, é no short. Que lindo. Amei. Esse tecido, pessoal, é um linho, né, John? Isso. Que lindo o tecido do short. Qual o valor da blusa e do short? A blusa tá saindo por apenas R$100 e o short R$58 no atacado. Né? O short tá R$58? Minha gente, que é isso? Olha só, ele tem o detalhe todinho, minha gente, no short. Tá muito perfeito, minha gente, de verdade. A blusa R$100 e o short R$58. Gente, por favor, isso aqui dá pra vocês comprar já pra toda a família, se vocês não tiver loja, porque eu compraria tranquilamente juntando, minha gente, 10 peças, eu mesmo compraria facilzinho 5, 6, né? Porque as peças são muito perfeitas. Esse short aqui, ó, ele já tem um detalhe de pedraria na parte do bolso. Gente, olha só, deixa eu mostrar aqui pra vocês esse detalhe. Que perfeição, ele é todo na pedraria, minha gente. Tá na parte da lateral do bolso, também no tecido, no alfaiataria. Esse daqui fica quanto, amigo? Minha gente, tá muito perfeito esse daqui. O short tá de R$55 no atacado. Esse short tá R$55, John. Com esse detalhe todinho em pedraria. Gente, isso aqui, sabe quanto vocês conseguem ganhar de lucro nesse short? No mínimo, você consegue vender no mínimo por R$150, não é, John? No varejo. Com certeza. Gente, é sério o que eu tô falando pra vocês. Peçam esse short que vocês vão vender e vão ganhar muito dinheiro em cima dele, viu? É sério, não só pelo detalhe, as pedrarias e o tecido, a qualidade tá incrível. Lembrando que seu tamanho PMG. Tem também esse detalhe agora, essa pegada no prateado agora pra final de ano, né? Que agora é brilho, prata e dourado, né? É, verdade. Fale um pouquinho desse cropped pra gente, John. O cropped tá saindo a R$50. R$50. Tem um detalhe aqui de atleticismo. É como fosse uma napa, mas na verdade eu não sei se é esse tecido, gente. Mas ele é bem gostoso. Agora, por dentro ele é todo forrado, tá? Ele tem um tecido por fora, mas por dentro ele tem outro todo forradinho, tá, minha gente? Então, fica extremamente incrível. Ele tem zíper embutido na lateral. Tá muito lindo, gente. Perfeito. Aí fica
R$50. R$50. Tem também opções de cropped, ele assim, mais soltinho, tá, minha gente, ó. Ele fica tipo esse babadozinho, mais solto, tá muito legal agora pra o verão, pra o dia a dia mesmo. Além do mais, tem outras cores. Qual o valor desse modelinho aqui? Também não é alfaiataria, né? Esse é alfaiataria, tá saindo por R$38. R$38, gente, olha que perfeito, né, esse modelo. Tá incrível. Agora, a qualidade, vocês precisam tocar no que eu tô falando pra vocês entenderem, viu, minha gente? É R$38 esse cropped. Essa calça, eu acredito que eu mostrei já em outro vídeo pra vocês. Ela é muito linda. Ela tem esse detalhe, né, tipo como fosse dois cós. E aqui tem esse detalhezinho aqui, ó, mais abertinho. Ele fica muito bonito, sem contar que muito elegante também, viu, minha gente? A calça fica quanto, João? Ela tá R$75, sem contar que ela tá saindo bastante. Já teve reposição e já... E tá acabando. Tá acabando. É, minha gente, então corre pra vocês não ficarem sem, que vai que não tenha nem reposição mais, né? Então tem que aproveitar. Então corre para garantir. Verdade. Agora chegou também a novidade desse macaquinho. Já chegou no branco aí pra vocês. Tá super lindo agora pra final de ano, né, minha gente? Sem contar que isso aqui vai qualquer momento que vocês quiserem usar, viu? Agora no verão tá incrível. Ele tem um detalhe aqui, ó, dá pra vocês ajustar na parte da cintura, que é bem interessante, ó. Dá pra você folgar um pouquinho mais também. Ele tem botões funcionais, tá? Também no tecido, no alfaiataria, com detalhe com bolso na frente. Gente, tá muito lindo. Ele lembra tipo uma camisa, uma chamise, sendo macaquinho, né? E o valor dele fica como? Tá de R$85. R$85. Lembrando que é também no tecido alfaiataria. Aqui tem muito mais opções de blusas, super arrumada. Muito. Boris chegou também? Ah, sim, no tricô, né? Olha, gente, no branco ainda, tá? Qual o valor? Tá de R$55. R$55 no atacado, tá, minha gente? Aqui chegou muita opção de blusas arrumada, branco. Você que tá procurando, tem de mangas compridas, mangas curtas. Gente, tem pra todos os gostos. Chegou cropped, olha isso aqui, que lindo. Outras opções e outras cores também. Muita opção no nude. Aqui chegou bastante opção de short, né? Olha, no alfaiataria tem outras opções de short e saia aqui também. Olha só, minha gente. Esse foi o que a gente tava mostrando, né? Isso mesmo. Gente, que peça mais linda. Eu vou pegar ele assim só pro pessoal ver. Tu me ajuda aqui, John? Olha, gente, ele é esse daqui. Segura aqui, John, pro pessoal ver. O que eu tô falando, que ele é muito perfeito, esse short. E aí você falou que ele era no valor de 55 reais, não é isso? Gente, olha que lindo, olha o detalhe desse bolso. Ele tem nessa cor verde, ela tá simplesmente maravilhosa. Ela é tipo um verde abacate, eu não sei explicar a cor exatamente, mas é muito perfeito, minha gente. Faça um pedido desse short, eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender. E tem muito mais opções ali também de cropped, em outras cores também aí pra vocês. Aqui tem opções também de muita calça no alfaiataria. Tem vestidos aqui também, minha gente, olha. Tanta coisa linda, tudo em um só lugar para vocês aproveitar, tá bom? Então faça já o teu pedido, eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender, sem contar que é super de confiança, parceria aqui do canal, tá bom? Quero agradecer ao John, obrigada pelo atendimento, como sempre incrível, viu? Eu que agradeço. Arrasou, como sempre. Então falem com ele, gente, eu vou deixar novamente, vocês vão falar justamente com o John, tá? Vou deixar o número dele para vocês, para ele te atender direitinho, passar todas as informações. Então falem com ele e não esquece de dizer que veio através do canal o seu fornecedor aqui com o Iral, tá, gente? Isso ajuda muito a trazer sempre novidades aqui pra vocês. Então é isso, pessoal. Eu espero demais que vocês tenham gostado. Já deixa seu like aí se vocês gostou. Se inscrevam no canal se vocês não forem inscritos pra estar sempre acompanhando aqui as novidades. E até a próxima, meus amores. E tchau, tchau, gente! Então é isso, pessoal. Deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe e ative o sininho. Assim o YouTube avisará quando tiver vídeo novo no canal. Até a próxima, pessoal!